Me conta como é que tá a Catarine. Me conta. Nicolas, eu já sei que tá lindo. Agora. Não, o Nicolas já tá um rapazinho, né? Gente, eu recebi uma foto da Catarine. Eu recebi, eu não acreditei. Ela botou. A minha vai ser uma boneca. Toda cheia de lacinho, né? Vai um presente. Dá vontade assim de você pegar. Era um presente aquilo. É, na realidade. Tirou foto. Filhos são presentes de Deus, né? Herança do Senhor. Não, mas peraí, ela ali tá exagerada. Mas ela. Tá olha exagerada. Ali, olha. Olha ali, gente, olha lá. Olha, olha, gente, eu tô exagerando. Me diz se eu tô exagerando. Olha ali. Olha, gente. Olha lá. Gente do céu, a cor do olho, a boquinha. Olha aquilo, meu Deus do céu. Quando eu soube que era uma menininha, ai, eu falei, ai, meu Deus, agora a Deus mãe, me abençoou. E a mãe que fez tudo rosinha, tudo. Ai, a dona Alda fez tudo lindo. Ela, tudo uma coisa. Vem cá, você vai cantar desse daqui? Vai? Então tá, então vamos pra gente? Olha, essa é pra você que busca um milagre na sua vida. Cante comigo, com fé. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma a minha vida.